Olá, meus queridos amigos conectados no Cordas e Música, muita paz e muita luz a todos vocês. Nesta videoaula estamos com mais um tema natalino, com arranjo instrumental ao estilo e a técnica do violão clássico, com a música Alegria de Natal. Bem, Alegria de Natal é uma música praticamente folclórica e popular, né? Não se sabe exatamente quem foi o compositor, normalmente a gente encontra as partituras dessa música escrito composição anônima, né? Ou tema popular, folclórico, não se sabe exatamente quem foi que fez, né? Mas é um tema muito conhecido e a gente encontra diversas letras adaptadas para essa música, principalmente arranjos voltados para coro, né? Utilizando aí as quatro vozes dentro de um coral. Tecnicamente falando, nós temos aí um arranjo bem pequenininho, bem tranquilo, só que a segunda parte da música vai exigir uma certa técnica e precisão de você, violonista, que queira aprender a tocar essa música, tá bom? Bem, a música encontra-se na tonalidade de Lá maior com fórmula de compasso binária, né? Isso é interessante você saber por causa da intenção rítmica que você tem que dar no momento de executar a música, né? Um, dois, um, dois, um, dois, né? Pá, pi, pá, ri, ra, ra, ri, ru, parará. Né? Então isso é importantíssimo no momento de você colocar aí a divisão rítmica dentro da interpretação da música. Bem, nós temos a música dividida em duas partes praticamente. Nós temos a parte B e retornando para a parte A resumida, né? A parte A tocando apenas um trechinho e finalizando a música. A parte A da música é bem tranquila, a gente tem aí alguns acordes invertidos, mas a questão mecânica e técnica é bem fácil. A segunda parte realmente vai exigir um pouquinho mais de sua técnica violonística, porque a gente tem a presença aí de alguns harmônicos muito interessantes, né? E essa técnica, ela vem basicamente, ó, dessa mão aqui, ó, da mão do dedilhado. Daqui a pouquinho a gente explica melhor isso aí, ok?
Bem, então vamos conhecer a primeira parte da música, executando um pouquinho devagar com o auxílio da tablatura. Vamos lá.